estamos aqui com o Guilherme Retropunk, que vai dar um papinho sobre o Universe of Lies, pode ser que vai rolar. E aí, Guilherme, o que você tá achando do evento, por enquanto? Cara, tá bacana. Eu acho que foi bem interessante dividir o evento em dois dias. É a primeira vez que eu venho pro... Não que a Retropunk venha, esse é o terceiro ano da Retropunk, mas é o primeiro ano que eu venho pro evento. Achei legal, a resposta da galera tá legal. Então tá... Por enquanto, tá bem bacana. O stand da Retropunk tá sempre cheio, sempre gente jogando, então isso tá muito bacana mesmo. A gente falando de evento sempre cheio. Hora da Aventura. Sucesso do evento Blunt, né? Foi. Tá sendo. Já não foi próximo do que vocês esperaram? Explorou expectativas? Porque... Assim, cara, quando eu e o Daniel decidimos trazer Hora da Aventura, foi uma aposta muito grande. Porque ela foi cara, uma licença cara. Então, e a gente teve medo de qual vai ser a reação. Tipo, a gente sabe que existe todo um fandom do Hora da Aventura. Mas como é o nosso público principal é o RPGista, então como esse público iria assim, responder? Então, nesse momento posso dizer que tá bem foda, tá bem, bem bacana, tá? Superou aquilo que a gente esperava, e a gente vê que ainda tem um potencial muito grande, muito, muito grande para ir muito além do Hora da Aventura. Vocês acham que pode acontecer de gente que entra, conhece o RPG pro jogo, pela Hora da Aventura, se interessar pelos outros títulos da Retropunk, ou é uma diferença muito grande? Ah, na verdade, sim. O Hora da Aventura, o sistema de regras dele tem um foco muito narrativo. Que a ideia dele realmente é se emular uma aventura de um episódio. Então, o tempo a proposta do jogo é um tempo de sessão mais curto também. E o sistema de regras, ele, não vou dizer que ele é minimalista. Ele tem uma pegada simples, ele tem me lembra muito Fate, por exemplo. Só que ele não é simplório. Então, o cara que nunca jogou, vai ser fácil de jogar. É fácil de aprender o jogo. Mas o cara que já joga RPG, não vai ter problema, não vai achar simplório demais pra ele. Então, assim, eu vejo o Hora da Aventura como um gateway. Muita gente vai poder voltar a jogar com criança, com seus filhos, RPGs que podem jogar, ou muita gente que nunca jogou RPG vai poder começar a jogar. E cara, se a pessoa se interessar pelo RPG da Retropunk, outros títulos, perfeito. Se for pegar de outra editora, perfeito também. O importante para mim é que a pessoa jogue, é fomentar o mercado, é criar novos jogadores. Se eu estiver conseguindo criar isso, cara, tá perfeito. Amanhã ele pode comprar um outro jogo meu, ou não. Ou o amigo dele que jogou Hora da Aventura compra. Cara, eu não penso que vai vender mais os meus títulos. Eu quero que o cara jogue. Isso, isso. Falando sobre o Retropunk, o que mais vai ter ainda esse ano? Tá, então assim, a gente já começa a planejar o ano final de 2017 e consertar, digamos assim, o programa. E o que vai vir em 2018, pelo menos o que acertar, o que vem no primeiro semestre, e veio uma previsão do que é o segundo semestre. O que vem esse ano, além do lançamento da entrega do Hora da Aventura e a entrega do World Wars, que a gente fez o financiamento coletivo, a gente vem com financiamento coletivo para a versão Lankmar do Savage Worlds. Não tenho certeza se a gente vai conseguir colocar no mercado ainda o Castle Falkenstein, mas a gente vai tentar. Vai sair o Dark Dreams, que é um novo card game da editora. O que eu posso te dizer daí, algumas coisas que vão vir no ano que vem. É um novo board game chamado In the Name of Odin, que é o primeiro título da nossa parceria com a NSKN, que é uma editora da Romênia. Caso não saia Falkenstein, esse ano sairá, ano que vem. E daí talvez o nosso grande título para 2018 é o Mouse Guard RPG. Ah, boa! E aí a Retropunk conseguiu a licença para trazer para o Brasil. Pô, bacana! Eu acho que inclusive vai ter um lance legal do cara com mais jogador da aventura do que o Mouse Guard. É, quem sabe, né? O Mouse Guard já tem um sistema mais complexo do que o Guard da Aventura, mas... Essa é uma conexão bacana. Pô, obrigadão, Guilherme. Ah, bacana.